numa fornalha ardente foi lançado três jovens crentes. Não imaginava aquele rei que não se mexe com quem a Deus é temente. A fornalha foi aquecida sete vezes mais, e dentro dela surgiu um homem, um ser diferente. Caminhavam de um lado pro outro e não se queimavam, olhavam-se para si e se maravilhavam. Quem é fiel a Deus sempre será livrado, ainda que esteja preso, será libertado. Servos do Deus dos Hebreus, saiam e venham até a mim. E assim ele percebeu que o poder desse Deus não tem fim. Então os três jovens crentes ao rei falaram: enquanto estávamos lá dentro, não houve agonia, não houve dor. O clima estava perfeito, não havia efeito do calor. O rei mudou o seu decreto e a todo o povo deu a lei. A partir de hoje, o nosso Deus é o mesmo desses três. É o mesmo desses três. Caminhavam de um lado pro outro e não se queimavam, olhavam-se para si e se maravilhavam. Quem é fiel a Deus sempre será livrado, ainda que esteja preso, será libertado.